Eric Bastos da Bastos Treinamento, respondendo ao Gabriel Richards, da cidade de Santos. Gabriel nos comentou sobre uma folga que tem na coluna de direção do Logan, tá? Gabriel, isso é uma coisa muito comum no Logan, Sandero, temos esse problema, essa folga na coluna. Não há necessidade, Gabriel, de troca da coluna por inteiro, tá? Existe uma forma de reparar. Você vai ter que fazer a desmontagem do volante, tá? Remover chave de seta, remover a cinta do airbag, mas para isso teremos alguns procedimentos. Por exemplo, desligar a bateria e aguardar pelo menos uns 5 minutos, ok? Isso é procedimento do fabricante e não é do Eric Bastos, tá? Aguardou 5 minutos aproximadamente, iniciar a desmontagem. Primeiro passo, remoção das carenagens, tá? É preciso você tirar as carenagens para que você tenha acesso à trava da bolsa de quem? Da bolsa do airbag, que precisará ser removida, tá? Ok, você questionou sobre como que eu vou soltar essa bolsa do airbag, né? Como que eu vou soltar? Gabriel, a bolsa, ela tem esse movimento aqui, ó. Quando você buzina, tem esse movimento, tá? Se você olhar por trás do volante, quando ele está instalado, quando você buzina que essa trava se mexe, você pode chegar aqui, ó, fazer isso, tá legal? Você faz isso aqui e ela desencaixa, procede novamente na outra trava e com isso você consegue a liberação da bolsa, tá? Aqui, ó, as travas, quando você buzina, ela articula, você consegue tirar a trava. Qual o grande cuidado aqui com essa parte da bolsa do airbag? Você tem esse conector aqui, ó. Todo cuidado é pouco com ele, para não quebrar, não danificar, ok? Beleza. Aqui você verifica 2 contatos da bolsa pirotécnica, ok? Seria a bolsa do airbag. Aqui nós temos o que? Um artefato que é um explosivo. Então sabemos que o nosso contato pode gerar uma descarga elétrica, tá? E danificar o componente. Tirou ele, deixa ele com calma aqui assim. Você vai ter acesso a um parafuso central, tá? Você vai desconectar esse chicote aqui que é da buzina. Vai remover esse parafuso central, ok? Logo aqui embaixo você tem um parafuso que você consegue desprender a chave de seta junto com a cinta do airbag, ok? Pode deixar assim do lado, beleza? Então você vai ter acesso o quê? A coluna. Olha o rolamento aqui danificado, ok? O que você vai fazer? Você vai substituir esse rolamento e proceder novamente à montagem, utilizando o procedimento de o último componente que saiu, você instala ele novamente. Ok. Qual outro grande drama aqui? A divisão da cinta do airbag, para evitar o quê? Que a mesma se rompa quando você montar o volante. Primeiro cuidado foi tido, parar com o veículo com as rodas retas, ok? Depois você pega o volante sem a chave, vê quantas voltas ele tem de batente a batente, divide. Depois você vem aqui na cinta, faz o procedimento, gira ela todo para um lado. Quando ela der batente, você volta ela e para no centro. Para quê? Para que você tenha folga ao estercer, tanto para a esquerda como para a direita. Se você não prestar atenção nisso, Gabriel, você vai acabar danificando a cinta do airbag. Mas hoje a questão é a folga, não a cinta, ok? Será trocado o rolamento, montagem da cinta, volante, e estará feito o procedimento de troca do rolamento da coluna de direção. Gabriel, terminado isso aqui, sair com o carro para teste, estando tudo ok, levar para alinhar, porque toda vez que você interferir na geometria da suspensão e direção, requer que seja feito um novo alinhamento desse veículo, ok? Na montagem, antes de colocar o volante, se certificar que os comandos de seta, de luz, tudo está funcionando, montar novamente e testar o veículo, alinhar e entregar para o cliente. Espero ter ajudado. Por sorte, tinha um Logan aqui na oficina que eu pude te ajudar, ok? Qualquer coisa, entra lá no nosso canal, deixa suas questões, suas dúvidas, que a gente vai tentando trabalhar dessa forma. Muito obrigado e deixa um like.
Eric Bastos da Bastos Treinamento, respondendo agora a uma pergunta do nosso inscrito. Eric Bastos da Bastos Treinamento, respondendo aqui.